Aí já esperei todo mundo vir. E vim de boa. Quadro perigoso. É. Pra cá eu nunca andei. Pra cá eu nunca andei. Tem um atoleiro muito forte aí na frente? Uma vez eu parei naquela estadia, um caminho ali, concreto, desci ele e fui embora. Tu sabe pra sair daqui? Ô, se não der certo ali, tu sabe pra sair daqui? Naquela rua ali dá, mas vai voltar a comprar moto, tá, né?